Olá, eu sou a doutora Núbia e hoje eu vim falar com você a respeito do bruxismo. A pessoa, quando ela fica apertando os dentes por um tempo prolongado, leva a uma sobrecarga nessa região aqui, que é a articulação temporomandibular. Isso causa muitas dores para o paciente. Existe um tratamento para esse tipo de disfunção. Se você quer saber mais, entre em contato, agende o seu horário que eu vou te explicar.